Salve, salve, galerinha! Bom, acabou de sair o trailer com os novos jogos do novo Mega Drive 2 Mini. Então, bora agora, vamos conferir! Mega Drive Mini 2, 本体収録タイトル紹介第2弾! Outrun! Afterburner 2! ライトストライカー、忍者ウォーリアーズ、スターブレード、スプラッターハウスパート2、不思議の海のナディア、メガパネル、一段と R、 コラムス3対決コラムスワールド、そしておまけのボーナスタイトルも収録、スターモビール、最高のラインナップが新たに集結。さらに小さく、より深く、新メガドラミに登場。10月27日発売。Agora eu quero saber a sua opinião. Eu não curti muito essa lista desses novos jogos. Tem um joguinho aí ou outro que se salva, mas vale ressaltar que esses jogos são de acordo com a cultura japonesa, tá? Então nós aqui do Ocidente, que lute, fi! Põe a sua opinião, deixa no comentário, não se esqueça de se inscrever no canal. Vou ficando por aqui, vejo os últimos vídeos, os cards estão na tela. Muito obrigado e que Deus dê saúde a todos!